Apresentamos a lareira elétrica de parede e bancada da Nagano. Com 1.500 watts de potência, ela aquece o ambiente de forma eficiente, sem fumaça ou cheiro. O design moderno combina com qualquer espaço, seja na sala ou no quarto. Pode ser usada pendurada na parede ou apoiada em móveis, com total segurança. Acompanha controle remoto, permitindo ajustar a temperatura e o efeito de chama com praticidade. Ideal para quem busca conforto, elegância e praticidade no dia a dia. Uma solução perfeita para o inverno. Para mais informações como preço e condições de entrega, acesse nosso site.